Oi, gente, tudo bom? Faz bastante tempo que eu não apareço por aqui, então eu vim pra dar dois recados, tá? O primeiro é que eu vou começar a soltar vídeo agora nas próximas semanas, então fiquem atentos. Finalmente, agora eu me organizei, vou conseguir voltar. E segundo e mais importante de tudo é que eu queria dizer pra vocês que abriram as inscrições pra quem tem vontade de estudar aqui na Rússia no ano de 2019, ou seja, começando o ano letivo a partir de setembro desse ano. Só que assim, gente, não é com bolsa, infelizmente, eu não tenho nenhum tipo de parceria. Mas se você tem vontade de vir pra cá, pagar os seus estudos, se isso te interessa, você pode entrar em contato comigo, ou pelo meu Instagram, vou deixar no box de informações, ou pelo meu Facebook, e lá, como eu já sempre faço isso, eu vou responder vocês, dar algumas dicas, oferecer algumas opções. Só que eu queria deixar bem claro que é pra quem planeja vir estudar na Rússia, na cidade de Moscou, tá bom? Então era só esses recadinhos que eu queria dar pra vocês. Aguardem os próximos vídeos e um beijo!